Salmo 103, verso 1. Quem achou, diga amém. Bendize, ó minha alma, ao Senhor, e tudo o que há em mim bendiga ao seu santo nome. Bendize, ó minha alma, ao Senhor, e não te esqueças, alma, de um só dos seus benefícios. Ele é quem perdoa algumas. Ele é quem perdoa todas as tuas iniquidades. Quanto sabe que você é pessoa perdoada aqui? Ele é quem sara algumas. Ele é quem sara todas as tuas enfermidades. Alma, é Ele quem da cova redime a tua vida e te coroa de graça e misericórdia. Alma, é Ele que farta de bens a tua velhice, de sorte que a tua mocidade se renova como a da águia. Aleluia! Você precisa aprender a ensinar sua alma a ser crente. Você precisa aprender a resgatar sua alma da incredulidade. A lei do Senhor é perfeita e restaura a alma, alcançando o objetivo da vossa fé, a salvação das vossas almas. Acolhei com mansidão a palavra em vós implantada, a qual é poderosa para salvar as vossas almas. E Jesus termina dizendo: na vossa perseverança ganhareis as vossas almas. Então Deus não quer te ensinar a lidar apenas com o problema a ser vencido. Na verdade, a maior lição de Deus na saga da fé é te ensinar a lidar com a sua alma. Porque é através da sua alma que o seu espírito se manifesta. É através da sua alma que a fé opera. Deus ilumina o espírito, mas quem decide é a alma. Deus revela no espírito, mas quem escolhe caminhar na fé não é o espírito. Porque o espírito é fé pura. Quem escolhe acreditar é a alma. É o que eu penso, o que eu sinto, o que eu quero. As faculdades intelectuais, as faculdades emocionais do meu ser. O problema é que, quando você começa a exercer sua fé, imediatamente ela começa a funcionar. E imediatamente ela começa a dar fruto. E ursos começam a morrer, leões começam a morrer. Deus te usa para libertar pessoas. Você começa a perceber que não é o pastor ungido, você é ungido. Você começa a perceber que não é o grande apóstolo, o grande homem de Deus. Você começa a perceber que você fala e as coisas acontecem. Você começa a sentir uma autoridade espiritual na sua vida que não vem das suas obras, vem do sangue de Jesus. E você começa a operar nisso. De vez em quando você tem coragem, você fala: diabo, você está amarrado. E ele fica amarrado mesmo. De vez em quando você fala: dor, sai daí, e ela sai. De vez em quando você levanta a mão e fala: dinheiro, venha, e ele vem. Sua fé começa a operar. Mas o diabo não é aquele que concorda com isso. E o diabo sempre será o diabo. Só que você sempre será você. Ou seja, aquele que pisa no diabo. Mas o diabo, ele tem algumas... O diabo é um ilusionista. Ele é um... Não falei direito, né? Mas vocês entenderam. Ilusionista. E todo mundo entendeu o que eu quero dizer. Aleluia. Ele trabalha com ilusões. Ele cria uma ilusão. Ele cria uma ilusão, te põe na plateia, faz um teatro e você, se não vigiar, acredita que é verdade. Mas Jesus disse que ele nunca se firmou na verdade. Ele é o pai da mentira. Então não importa o quanto a circunstância está te apertando, é mentira.
Não importa o quanto o sintoma físico está profetizando que você não vai durar muito. Isso já é passado. O crente que vence é o crente que lida com os problemas no passado. Ou seja, tudo já está feito. Tudo já está consumado. Levanta a sua mão e grita comigo. Vencer é lidar com o que está na minha frente, reconhecendo. Problema, você faz parte do meu passado. Tenha olhos que enxerga como Deus enxerga. Porque Deus não enxerga o seu problema a ser resolvido. Deus enxerga o seu problema resolvido. Deus não enxerga você enfermo. Deus enxerga você curado. Deus não vê você com necessidades. Deus vê você suprido. Deus não vê você oprimido e depressivo, trancado num quarto escuro. Deus te vê alegre, saltando e festejando a vitória mesmo antes de ver. E o papel da fé é pegar o que Deus vê e materializar. O papel da fé é pegar a percepção de Deus e trazer a existência. Porque Jesus disse, ei, eu sou a verdade. Esse negócio que você está passando aí não é verdade. Isso é uma circunstância. Se você vai andar na fé, irmão, você tem que separar o que é circunstância e o que é verdade. Você tem que separar o que é intelectualidade, conhecimento humano, do que é verdadeiro. Você tem que separar o que é a árvore do conhecimento do bem e do mal e a árvore da vida. Vida. E João disse que a vida era a luz dos homens. Aleluia! Aquilo que te enche te guia. Aquilo que te enche te orienta. Aquilo que te enche determina suas decisões. E a Bíblia diz que Jesus é aquele que enche tudo em todas as coisas. Então é melhor você se esvaziar para Jesus encher. Dá uma sacudida no seu irmão e fala para ele, se esvazie, irmão, se esvazie. Fala para o teu irmão, Jesus não pode encher o que já está cheio. Sai da frente que ele passa. Não mais eu vivo, mas Cristo vive em mim. Não por força, nem por violência, mas pelo meu espírito, diz o Senhor. O justo viverá não por vista, o justo viverá pela fé. E fé é a certeza das coisas que eu espero, é a convicção de fatos que eu não vejo. Note que desde que eu comecei a pregar, eu estou ministrando para mim mesmo. Desde que eu comecei a falar para vocês, eu estou falando comigo. Porque tudo que eu ministro ao povo reverbera para o meu espírito e para a minha alma. E quanto mais tem um povo faminto, mais volta a unção para mim, em nome de Jesus. É bom pregar para um povo faminto, porque eles puxam a mensagem do seu espírito. Eles não estão assim, que hora que vai acabar? Eles estão assim, fala Deus, fala Deus. Fala Deus, fala Deus. Não só de pão viverá o homem, mas de toda palavra que sai da boca. Irmãos, vocês não têm ideia o que significa esse sai da boca. Jesus disse, quem crê em mim, como diz as Escrituras, do seu interior fluirão rios de água viva. O que sai da boca de Deus para você não é teologia humana, são rios de água viva. O que sai da boca de Deus para você não são boas ideias, são revelações que vão transformar a sua vida. Deus não vai te melhorar, Deus vai te transformar. Deus não tem melhora, Deus tem transformação. Deus não tem um jeitinho, Deus tem uma nova dimensão, um novo nível, um novo lugar no Espírito. E quando Satanás começa a manipular circunstâncias,
muitas vezes no nível molecular, como os magos do Egito fizeram, que transformaram água em sangue também, transformaram as varas em serpentes também. Muitas vezes o diabo faz coisas que você vê e parece que é impossível você negar e dizer que é mentira. Porque você está vendo, você está pegando, não, peraí, essa vara virou cobra, o mago fez, o bruxo fez, o macumbeiro fez, o negócio parece que é real, mas eu estou aqui como profeta para dizer, real é o que Deus falou com você. Viva sob uma perspectiva o que Deus te disse. Viva sob uma luz o que o Espírito Santo falou com você. Ah, mas eu sou muito pecador para o Espírito Santo falar comigo. Não, mas ele gosta de falar com os pecadores. Ele disse, eu não vim para os sãos. Se você for muito certinho, você não está no time de Jesus não, irmão. Eclesiastes diz, não sejais demasiadamente justos, porque destruirias a ti mesmo. A gente canta, eu quero ser um lugar onde você gosta de estar. Eu quero ser tua casa favorita. Quero ser o teu altar. Aí a gente pensa assim no nível de santidade, de vida reta, de vida íntegra, de tudo certo. E Jesus fala assim, eu não quero nada disso, porque essa casa não precisa de mim. Eu gosto de pegar o trem bagunçado, porque a glória vai ser minha. Eu gosto de pegar o negócio enhacado, porque eu vou desenhacar. Eu não gosto de pegar são, eu gosto de pegar doente. Eu gosto de pegar pobre, eu gosto de pegar aleijado, eu gosto de pegar cego, eu gosto de pegar surdo, porque o surdo ouve na minha mão, o cego enxerga na minha mão, o paralítico anda na minha mão, o pobre prospera na minha mão, o morto ressuscita. Eu quero que você tenha coragem e diga para a pessoa que está ao seu lado, você não conhece Jesus. Você vai pôr a mão no ombro dele, dá uma sacudidinha e fala, o seu Jesus é muito religioso. Tenha coragem. Fala para o teu irmão assim, o seu Jesus é muito da sinagoga. A Bíblia diz que chamaram ele de beberrão. Sabe por que chamaram ele de beberrão? Ele era chegado no vinho. O sangue de Jesus tem poder? Tem mesmo. Para arrancar toda escama de religião da sua vida. A Bíblia diz que ele foi chamado de glutão. Jesus era chegado na picanha. Ou melhor, num peixe assado. Ele foi chamado de glutão, ele foi chamado de beberrão. Claro que Jesus nunca se embriagou. Claro que Jesus nunca foi um glutão. Claro que Jesus nunca pecou. Mas Jesus tinha uma vida que assustava a religião. Pedro disse, a pedra que os construtores rejeitaram veio a ser a pedra principal. A pedra que se tornou a pedra de tropeço, para quem crê, é rocha de vitória. Para os judeus, ele foi um escândalo. Para os gregos, ele foi uma loucura. Mas para mim e para você, ele é poder de Deus e sabedoria de Deus. Oh, Senhor Jesus. Oh, Senhor Jesus. Jesus, Jesus, Jesus. Eu quero te dar uma palavra profética. Você não vai tropeçar na pedra de tropeço. Está todo mundo tropeçando, menos você. Porque você não está em busca do escândalo, nem
da sabedoria, você quer Ele. Você quer Ele. O galo cantou. E Pedro se deu conta de que a profecia de Jesus se cumpriu. O galo cantou. E Pedro se deu conta que tinha pisado na bola 3 vezes. Tinha negado a Jesus 3 vezes. Tinha traído Jesus 3 vezes. Tinha praguejado a respeito de Cristo. E o som daquele galo fez com que Pedro corresse e chorasse amargamente. E Pedro não teve força para continuar. Pedro não teve força para dar mais um passo. Pedro não teve força para avançar. A Bíblia diz que ele foi pescar. Ele virou para os discípulos e disse: eu vou pescar. E Jesus já tinha dito para ele: larga essas redes, porque eu vou te fazer pescador de homens. Mas ele estava tão culpado, autocondenado, se sentindo derrotado, que ele vou voltar a fazer o que eu fazia. Só que ele não pegou nada. Toda vez que você retrocede, você experimenta a inoperância da sua carne. Toda vez que você retrocede, você descobre a esterilidade da sua carne. Você descobre que o fruto está no Espírito, que a vida está no Espírito, que a vida está na fé, que a vida está em Deus. Aquela noite toda Pedro trabalhou, não pegou nada. E de repente eles estavam ali cansados. Pedro culpado, condenado e sem peixe. Aí alguém gritou na praia: ei! Estava tão longe que eles não sabiam quem era. Vocês pegaram alguma coisa aí? Essa noite você vai conhecer Jesus, irmão. Hoje você vai saber quem é Jesus. O galo cantou, não importa. Ele vem atrás de você. Você chorou amargamente, não importa. Ele vem atrás de você. Você é o projeto dele. Você é o plano dele. Você é a prioridade dele. Jesus não tem outra agenda a não ser você. Porque ele é onipresente, onipotente, onisciente. Você é a agenda de Deus. Aí Jesus gritou: ei, joguem a rede do lado direito do barco. E eles creram e jogaram. Diz a Bíblia que esse foi o último milagre de Jesus na terra. O último milagre. A rede veio com 153 grandes peixes. Na primeira pesca maravilhosa, se não tem quem celebra, Deus levanta. O tempo é do baterista. Se ele teve coragem para subir nessa bateria, imagina que esse menino vai aprontar com o inferno daqui uns 20 anos. Vamos dar uma salva de palmas para essa criança. Ai, que coisa feia, o pai não educa. Claro que educa, olha lá. Aí, porque na primeira pesca não diz que foram peixes grandes, mas na segunda pesca foram 153 grandes peixes. Querido, o final é sempre melhor do que o começo. Não pense que o final será pior, o final será melhor. A glória da segunda casa sempre é maior do que a primeira. O que Deus começou, Ele vai completar. Deus não está brincando com você. Deus te atraiu para Ele, Deus te pegou. E Ele te diz essa noite: ninguém te arrebatará da minha mão.
Aí eles começaram a desconfiar e olharam para a praia e viram aquele homem, assim, aquela silhueta tão parecida. E João disse: é o Senhor! João era aquele que deitava a cabeça no peito e escutava as batidas do coração. O Senhor te diz: põe a cabeça no meu peito, que na hora certa você vai saber que sou eu. Põe a cabeça no meu peito, que você vai começar a reconhecer minha presença. Põe a cabeça no meu peito, que você vai começar a reconhecer minha palavra. Põe a cabeça no meu peito, que você não terá teologia, você terá discernimento espiritual. Põe a cabeça no meu peito, porque eu não te farei inteligente, eu te farei sábio. Põe a cabeça no meu peito, porque eu vou te consolar. João disse: é o Senhor. Mas foi Pedro que escutou o galo cantar, que do jeito que estava pulou na água, deixou para trás a frustração de uma noite sem pesca, deixou para trás o sucesso de uma pesca maravilhosa. Meu irmão, quando ele aparece, você esquece do fracasso e do sucesso. Quando ele aparece, você esquece do monte e do vale. Quando ele aparece, nada é mais importante. Quando ele aparece, nenhum cheiro é melhor, nenhuma atmosfera é melhor. E Pedro pula na água e vai até o Senhor. Pedro foi o primeiro que chegou. Quando Pedro chegou, irmãos, ele tinha traído Jesus numa fogueira. O povo estava se aquentando do frio. Ele estava ali se aquentando no frio, e ele negou o Senhor 3 vezes. Quando ele chega na praia, Jesus tinha feito outra fogueira para ele. A fogueira da restauração. Pedro estava cansado, Pedro estava molhado, Pedro estava meio peladão, Pedro estava, porque ele pulou do barco do jeito que ele estava. Pedro chegou como ele estava: se o Senhor quer saber se é ele, eu vou. Aí quando Pedro chegou na praia, eu creio que Jesus abriu um sorriso e disse para ele: eu te amo tanto. Senta aí, Pedro. Agora você não vai comer o peixe que você pescou, você vai comer o peixe que eu pesquei. Você não vai comer o pão que você fez, você vai comer o pão que eu faço, porque eu sou o pão da vida. Pedro, esse pão e esse peixe aqui ninguém jamais comeu. Mas eu te neguei. Senta, Pedro. Começa a se aquecer na fogueira do meu espírito. Mas eu pequei. Senta, Pedro. Se há uma fogueira para o traidor, há uma fogueira de restauração. Se há uma fogueira para quem cai, há uma fogueira para te levantar. Se há uma fogueira para te levar a recuar, há uma fogueira para te dizer: eu só quero saber de uma coisa, Pedro. Eu não quero saber se você me traiu. Eu não quero saber se você me negou. Eu não estou nem aí, cara. Eu te amo. Eu quero saber se você me ama. Você me ama, Pedro? Aí Pedro diz: eu te amo. Então esquece, cara. Apacenta meu rebanho. Mas Pedro não estava muito calibrado ainda. Jesus pergunta a segunda vez: você me ama? Nota, querido, quando você vem com a sua lista de pecados, ele vem com uma pergunta. Quando você vem com o seu showzinho religioso, ele quer saber só uma coisa: você é ainda a minha noiva? É doideira, porque assim, Pedro estava preparado para tomar um rala, para tomar uma taca. Pedro estava preparado para ser desmoralizado diante de todo mundo, mas Jesus não desmoraliza e nem moraliza.
Jesus não desmoraliza e nem moraliza. Jesus justifica. Jesus não desmoraliza nem moraliza. Jesus perdoa. Jesus te diz, você andou a segunda milha, agora a terceira, a quarta, a quinta, a sexta, a sétima é comigo. Você deu a outra face, agora você verá a minha face. Você deixou a túnica, prepara que vem sobre ti o meu manto. Você me ama, Pedro? Aí Pedro, a segunda vez. Eu te amo. Cara, então, pega esse cajado, não essa rede. Deixa eu te dar uma palavra profética. Solta o que Deus já te mandou soltar. Não volta para aquilo que você já largou. Não retroceda naquele lugar que Deus te encontrou e a sua vida foi transformada. Não retroceda. Não volte a pescar. Vá para frente. Tenha um espírito dentro de você de vencedor. Tem um espírito dentro de você de filho. Tem um espírito dentro de você que conhece Jesus e sabe que nele tem graça sobre graça, sobre graça, sobre graça, sobre graça, sobre graça, superabundante graça. Você é a paixão dele. Você é o dengo dele. Eu não estou falando da pessoa que está ao seu lado, estou falando de você. Ele tem te protegido nos últimos anos. Ele tem te guardado. Não porque você merece, mas porque ele pertence a você. Ele olha para você e sente assim, eu sou dele. Ele olha para você e pensa assim, eu sou dela, não tem jeito. Ela nem está me vendo e eu estou aqui guardando ela. Aí Jesus perguntou a terceira vez. Por que Jesus perguntou 3 vezes? Porque ele negou 3 vezes. Por que Jesus perguntou 3 vezes? Porque ele precisava de 3 níveis de cura. Por que Jesus perguntou 3 vezes? Porque Jesus queria revelar para ele, não a condenação, a culpa e a derrota. Jesus queria revelar para ele o Pai, o Filho e o Espírito Santo. É como se o pai perguntasse, você me ama? Agora o filho perguntasse, você me ama? Agora o Espírito Santo vem e te pergunta, você me ama? Cara, então junta comigo, que nós vamos revolucionar esse mundo. Não com religião, mas com evangelho. Não com doutrinas humanas, mas com o poder de Deus. E nesse exato momento tem muita gente sendo liberta e curada nesse lugar. Você que me assiste pela internet, Deus está te pegando, Deus está te curando, esse câncer está morrendo, essa infecção está saindo, essa alergia crônica some da sua vida em nome de Jesus. Aleluia! E aí Pedro diz assim, tu sabes todas as coisas. Tu sabes que eu te amo. Os anos se passam. Pedro dedica sua vida ao Senhor. E provavelmente no mesmo dia que o apóstolo Paulo morreu, decapitado por ser romano, Pedro morreu crucificado por ser judeu, em Roma. Provavelmente os dois morreram no mesmo dia. Só que quando chegaram para Pedro e falaram, cara, nós vamos te crucificar. Ele disse, yes. Só que eu tenho um pedido.
Eu não quero ser crucificado igual ao meu Senhor. Eu não sou digno de morrer igual ao meu Senhor. Me crucifiquem de cabeça para baixo. E a história diz que Pedro morreu crucificado de cabeça para baixo. De frouxo, ele virou cabra macho. De areia, Simão, ele virou Pedro, rocha. O Senhor te diz, não tenha medo de continuar comigo. Porque a obra que eu comecei na tua vida, eu sou responsável em terminar. Aleluia! Aleluia! Se abra. Eu só preciso que você se abra. Eu só preciso que você me contemple na praia gritando: ei! Eu não tenho condenação para você, eu tenho uma fogueira para tirar essa frieza. Eu tenho uma fogueira para queimar essa incredulidade. Eu tenho uma fogueira para encher você de graça e misericórdia. Eu tenho uma fogueira de comunhão e de amor. Eu tenho uma fogueira para revelar o seu chamado. Sai desse barco, volta para mim, porque eu vou te dar o meu pão e o meu peixe. Eu nunca vou abandonar esse Jesus, irmãos. Quando eu estou no cume do monte, eu estou grudado nele. Não, é sério. Quando eu estou no mais profundo vale, eu estou grudado nele. Quando eu peco, eu estou grudado nele. Quando eu acerto, eu estou grudado nele. Quando está tudo dando certo, eu estou grudado nele. Quando está tudo dando errado, eu estou grudado nele. Quando eu estou comendo arroz com ovo, eu estou grudado nele. Quando é arroz com picanha, eu estou grudado nele. Sabe por quê? Porque o meu negócio é ele. Eu não me apaixonei por uma igreja, eu não me apaixonei por uma placa, eu não me apaixonei por uma doutrina, eu me apaixonei por Jesus Cristo de Nazaré, o Rei dos Reis, o Senhor dos Senhores, que vive para sempre. Quando o pastor Joey mudou a placa, colocou Ministério Vir e Crer, aí colocou Graça Derramada, o Brasil inteiro. O que é isso? Graça Derramada. Meu Deus, mudou o nome da igreja. Querido, eu não estava nem aí. Só porque colocou Graça Derramada. É porque agora mudou o estatuto, e fulano e beltrano entrou no estatuto, o pastor Heber já sabe, e nem quer saber. Eu não sigo um estatuto, eu sigo o Espírito Santo. Deus está falando para alguns aqui, quer sair desse lugar que você está? Estou falando lugar espiritual. Ouse acreditar na minha voz. Quer avançar? Quero. Ouse. Agora, a palavra de Deus não é para quem tem, é para quem não tem. Não é para quem é para quem não é. A palavra de Deus não vai adornar a sua religião, ela vai acabar com ela. A palavra de Deus não vai enfeitar a sua justiça própria, ela vai te arrancar a sua justiça própria e estabelecer a justiça de Deus. Justiça de Deus que é uma dádiva, não uma conquista. Justiça de Deus que vem pela graça, não por esforço. Justiça de Deus que é pela fé e não por méritos. Eu não tenho méritos, eu tenho fé. Ei! Talvez você nunca mais vai entrar nessa porta. Então Deus vai te dizer, abandone os seus méritos. E aprenda a confiar em Jesus Cristo. Para tudo na sua vida. E você verá que a fé é tudo que Ele precisa
para entrar na sua história e reescrever a sua história. Você verá que crer é tudo que ele precisa para recriar o seu mundo. Pedro, você me ama? Deus não tem outra pergunta para você. Porque a única pessoa que pode dizer para ele que ama ele é você. Ele não pode dizer para ele que se ama. Deus não pode colocar no lugar de você e dizer, eu te amo, e Deus me recebe, amém, meu Senhor. Ele não quer saber se você caiu. Ele quer saber se você o ama. Porque se você o ama, o seu amor por ele vai te tirar do pecado. O seu amor por ele vai te tirar da incredulidade. O seu amor por ele vai criar o temor de Deus na sua vida. O seu amor por ele vai te nortear. É doideira. Eu ando com o cara há 3 anos e meio, ele me nega 3 vezes e só quer saber se ele me ama. Como que eu vou acreditar em quem me traiu que me ama? Porque o amor tudo crê. Não o seu amor, o amor de Deus. O ágape. O amor tudo crê. Como que alguém que nega ele 3 vezes recebe a chance de continuar na liderança do negócio, da família? Não, mas esse irmão tem que ir para o banco. Jesus nunca pôs ninguém no banco. Esse irmão tem que ser disciplinado. Jesus nunca disciplinou ninguém. Nem Judas, que roubava da bolsa. Agora, não tem teologia que explica isso, irmão. Como que eu sei que na tesouraria tem um ladrão e eu não faço nada? Jesus não fez nada. Não venha colocar as cartas apostólicas acima do meu Jesus. Não venha colocar os ensinos apostólicos acima de Jesus. Jesus não pôs Judas no banco. Jesus não está te pondo no banco. Jesus está dizendo, eu não quero te pôr no banco. Eu quero te levantar nessa geração. Eu quero fluir na sua vida. Eu quero aparecer na sua vida. Eu não penso que você tem que receber uma doença para aprender algumas lições. Eu penso que você está precisando de mais graça. Eu não penso que você precisa tomar uma lição em público para aprender algumas coisas. Eu penso que o meu poder se aperfeiçoa na sua fraqueza. Eu não penso como o homem pensa. Por isso não me interprete como o homem me interpreta. Venha me conhecer. Você pode dar um grito de vitória? Você pode levantar as 2 mãos e dizer, esse é o meu Jesus? Você pode dar uma salva de palmas para ele, bater o pé no chão, dar um glória a Deus bem forte. Por que eu tenho certeza que eu não vou perder? Absoluta. Porque eu sei quem está comigo. Não é porque eu sou alguma coisa, é porque eu sei quem está comigo. Você precisa saber quem está com você. Passe tempo com ele.
ore em outras línguas, medite na palavra, confesse a palavra, ministre a você mesmo, faça como salmista, alma incrédula, bendize ao Senhor, vamos? Abre a boca e começa a adorar. Bendize a minha alma ao Senhor, e tudo que é em mim bendiga o seu santo nome, vamos? Mas eu não quero, ó céus, ó vida, cala a boca, começa a adorar. Alma, eu vou te ensinar que você está errada e o Espírito está certo. Alma, eu vou te ensinar que realidade não é o que eu vejo, realidade é o que eu acredito. Alma, eu vou te ensinar que crença rege a vida de um homem e não sentimentos. Alma, eu vou te ensinar a mudar a polaridade do seu corpo, que está gerando uma energia negativa. Você vai fluir numa atmosfera do céu. Até o carro está concordando lá fora. Quem pode levantar a mão e dizer, eu recebo essa palavra? Então diga assim comigo, eu posso ter falhado. E falhei. Escutei o galo cantar. Fiquei com remorso. Até chorei. Voltei, retrocedi. Mas no meio dessa bagunça da minha alma, eu escutei uma voz. A voz do meu amado. Dizendo, eu sou dele e ele é meu. Eu sou dele e ele é meu. O que mais importa? O que mais importa se eu estou nessa mesa, na presença dos meus adversários? O que mais importa se por fora o pau está quebrando, o terremoto está sacudindo, tudo que é sacudível, sacudido está sendo. Mas eu estou sentado na mesa e do outro lado está Jesus. Dizendo assim para mim, eu não saio dessa mesa, você sai? Eu não, Senhor. Aí o boi vem, viu? O boi vem assim, quer pegar a mesa, assim, Senhor, vai derrubar a mesa. Calma, derruba não, fica firme, fica quieto aí. Vamos aprender a comer no meio da tempestade. Aí chega um ponto que você não importa mais com os gigantes por fora. Você desfruta da refeição. Irmãos, deixa eu te contar algo sobre a fé e nós vamos terminar. A fé contempla a tempestade e fica admirando. A fé não foge da tempestade, ela admira a beleza da tempestade. Porque todas as coisas cooperam para o bem daqueles que amam a Deus. Fala para o teu irmão, para de murmurar e curte a viagem, rapaz. Sacode o seu irmão e fala para ele, para de se condenar e vai festejar. Hoje não é dia de luto, hoje é dia de festa. Jesus ressuscitou. Tenha a perspectiva correta, tenha o espírito correto, tenha a mentalidade correta, tenha o prumo. Aí Jesus fala assim, filho, eu já comi bastante.
Você já comeu bastante? Comi, Senhor. Nossa, eu recebi tanta revelação aqui que tá saindo revelação pelo nariz. Filho, vamos dar um jeito nesses gigantes? Como assim vamos? É eu e você. Vamos dar um pau neles. Eu piso num, você pisa no outro. Eu esmago a cabeça de um, você esmaga de outro. Vamos divertir? Vamos transformar essa batalha numa diversão. Vamos transformar essa guerra num parque de diversão. Porque você acha que Deus vai falhar com você? E no final, você sairá envergonhado? Não! Quem crê não é envergonhado. Graça e paz. Deus abençoe os irmãos. Uma semana de vitória e de bênção. Vão na paz do Senhor. Amanhã eu continuo ministrando a palavra na Semana da Fé. Deus te abençoe. Pessoal da internet, recebe a unção, recebe a graça. Vou estar ministrando hoje, amanhã até quarta, derramando na sua vida esse espírito de fé que chama-se Jesus Cristo.